Jané Mariano e bem-vindos para mais um vídeo de Among Us aqui no canal. Hoje, galera, não vai ser uma live, vai ser um vídeo mesmo editado para vocês. Eu vou continuar trazendo as lives, podem ficar tranquilos, as lives não acabaram. Mas hoje eu vou trazer um vídeo para vocês que eu tô com saudade de jogar com a galera do grupo. Inclusive, se você quiser entrar no grupo de Among Us, entra lá no meu Instagram, me segue, porque tem que estar me seguindo, e me manda um direct, tá bom? Eu vou pegar um dia e vou colocar todo mundo. Eu ainda não tô colocando mais pessoas, mas eu vou pegar um dia e vou colocar todo mundo que tiver me mandando mensagem. Todo mundo não, porque tem muita mensagem, mas eu vou tentar colocar o máximo de pessoas possível, fechou? Já deixa o like aí no vídeo, deixa bastante like. Se você gosta de Among Us, você vai deixar o like. Se você tiver descalço, assistir esse vídeo descalço, você vai deixar um like. Tá assistindo descalço, né? Então vai, deixa o like aí. E ó, se inscreve no canal também pra vocês não perderem nenhum vídeo que sair aqui no canal. Tem vídeo todos os dias, sem exceção pra vocês. É isso, galera, bora começar esse jogo agora. Ó, galera, já entrei aqui, já tô até conversando com a galera aqui do grupo. Todo mundo já entrou, 10 pessoas. Vai ser o esconde-esconde no Among Us, como vocês viram aí no título. Já tá tudo organizado aqui certinho pra todo mundo fazer as missões, as tasks e tudo mais. Tomara que a galera faça task, porque se eu for tripulante, eu quero muito ganhar, entendeu? Então bora lá, começando em 5, 4, 3, 2, 1. Eu sou tripulante. Tudo bem, não tem problema, eu gosto de ser tripulante também. Então, vamos ver quem é o impostor? É o Ciano, é o Ciano. Vamos só apertar o botão aqui pra falar pra galera que é o Ciano. E aí a gente já começa a partida. Bora lá, já falei com a galera que é o esconde-esconde, que é o Ciano, né, na verdade. Vamos esquipar todo mundo e bora começar o esconde-esconde na Among Us. Começou, galera, começou, vamos já começar andando aqui. É o Ciano e o Ciano, ele não tá vindo atrás de mim, isso é bom. É bom que a gente já pode fugir, fazer as testes aqui correndo, ó. Faz a teste correndo, pronto, já sai correndo aqui. Entra aqui, como é que chama aqui? Isso aqui chama navegação. Bom que já tem muita gente aqui, a chance do Ciano vir e eliminar eu é muito baixa, né? Porque tem muita gente aqui. Ai, ele tá vindo. Ele tá atrás de mim. Meu Deus, ele tá atrás de mim. Corre, corre, corre. Ele viu o Rosa. Eu acho que o Rosa foi eliminado. Eu acho que o Rosa foi eliminado porque ele viu o Rosa. Eu vou aproveitar e vou fazer as testes que eu tenho aqui. Ó, só tem uma. É porque as caraca, o Ciano tá ali dentro. Ele vai eliminar outra pessoa. Ele vai eliminar outra pessoa. Deixa eu correr pra cá. Não tenho teste aqui. A chance dele sair ali na segurança também é alta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Sai correndo. Não quero dar de cara com o Ciano. Tem teste aqui? Não. Tem teste na cafeteria, administração e comunicações? Isso. Administração, cafeteria e comunicações. Vamos lá direto. Cafeteria. Vamos procurar teste que eu tenho pra fazer aqui. Será que a gente vai ganhar a primeira partida do vídeo, galera? E eu sendo impostor. Tripulante, né? Eu queria ser impostor, mas infelizmente o jogo, ele parece que não gosta de mim. Ele não me deixa ser o impostor. Tá, eu tenho que ir na administração, nas comunicações. Vamos na DM aqui agora primeiro. Vamos fazer o upload. Ai, meu Deus, eu tô sozinho na DM. A chance do Ciano entrar aqui agora e me ver é altíssima, entendeu? É altíssima. Tá, vamos lá. Ó, o verde claro tá aqui. Vai, já acabou, beleza. Vamos fazer o cartão aqui, passar o cartão, ó. De primeira, porque eu sou muito bom. Oh, juro, eu sou muito bom em passar cartão, galera. Muito bom. Vamos lá nas comunicações? Tem uma quest task pra fazer aqui agora. Vocês falam task ou quest? Na verdade, no Among Us tem que falar task, né? Porque no Among Us a forma correta de falar é task. Mas tem muito jogo que fala quest. E aí eu também falo quest de vez em quando. Acabaram minhas tasks. Beleza, vamos atrás do Ciano aqui. Vamos ver o que ele tá fazendo. Se ele tá correndo atrás de alguém. Eu vou tentar distrair a atenção dele pra que os outros tripulantes possam... E também, tá, ele tá bem aqui na minha frente. Eu acho que ele não me viu ainda. Ele vai me ver. Ele eliminou o roxo. Vem, vem, Ciano, vem. Vem, olha eu aqui, vem. Vem atrás de mim, vem. Tá, calma, não vem tão rápido. Não vem tão rápido. Amarelo, não, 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 amarelo, sai. Isso, ele tá vindo ainda. Ele tá vindo atrás de mim. Caraca, ele tá vindo muito rápido atrás de mim. Sai, Ciano. Cadê? Olha lá, ele entrou lá, ó. Ele entrou ali na navegação. Vai eliminar o amarelo, eliminou. E agora ele tá vindo aqui atrás de mim de novo. Tá vindo atrás de mim de novo. Eu tô puxando a atenção dele, galera, porque aí a galera consegue fazer as tasks. Só que ele agora tá indo atrás do verde. Verde, pelo amor de Deus, faz as tasks. Eu tô correndo pra ele não querer tirar essas... Meu Deus do céu, foi. Eliminou o verde. E agora ele tá atrás de mim. Vem. Opa, oi, Ciano. Pronto, sai correndo. É porque ainda tava no tempo de eliminação dele. Então eu consegui dar uma bugada nele agora. Tá, ele tá vindo. Ele tá vindo com tudo. Não, não desce não, eu tô aqui em cima. Volta aqui. Ah! Eu dei de cara com ele e ele me eliminou. Meu Deus do céu. Vamos seguir ele, vamos ver quem ele vai eliminar agora.
Galera, falta só mais algumas tasks. Por favor, façam task. Eu preciso que todo mundo faça task. Gente, jogar isso aqui em live é muito da hora. Muito da hora mesmo. Só que eu preciso que o Ciano vá mais devagar. Ai, meu Deus do céu. Cadê a outra galera que tá fazendo task? Tá, não tem ninguém aqui. O roxo tá até desconectado ali, parece. Ele ficou em cima do corpo dele e nem se mexeu mais. O rosa. O rosa vai fazer task. Ai, meu Deus, ele vai dar de cara com o Ciano. Não, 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 não. Sai correndo. Isso. Boa, rosa. Boa. Caraca, o Ciano tá indo pra trás dele. Muito rápido. Não, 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 Rosa, não, não, não. Caraca, o Rosa deu um olé. Não adiantou, não adiantou. Caraca, mas o Rosa tinha dado um olé muito perfeito nele. Vamos começar uma outra partida e aí eu volto com vocês. Não, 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 eu comecei com 9 pessoas, galera. Não, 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 comecei com 9 pessoas. Tripulante. Infelizmente, essa partida eu comecei com 9 pessoas sem querer. Mas tudo bem. Quem é o impostor? Quem é o impostor? Entra lá. Acho que é o Rosa. É o Rosa. É o Rosa. Vamos apertar o botão. Vou falar pra galera que é o Rosa. E aí a gente começa essa rodada. Bora começar. Skipa, skipa, skipa. Bora começar esse jogo. Beleza. Tá, eu tenho que... Meu Deus, o Rosa já tava indo naquela direção. Ai, o Rosa tá me seguindo. Sai daqui, Rosa. Sai, Rosa. Não vem atrás de mim. Isso. Boa, obrigado. Tá, armazenamento, elétrica, O2... Tem que ir em vários lugares. Vamos ir caçando aqui as tasks que eu tenho pra fazer. E aí a gente consegue, pelo menos, sei lá, fugir do Rosa. Ele não tá aqui, né? Então, meu Deus, o Rosa. Ele não me viu. Ó, o Ciano tá indo. Se o Rosa eliminar o Ciano, vai ser bom pra mim. Porque aí... Ai, meu Deus, o Rosa tá aqui! Ele me eliminou! Não! Tá, tudo bem. Pelo menos agora eu consigo fazer teste mais rápido. Vamos correr. Vamos fazer todas as tasks que eu tenho que fazer. Todas, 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 sem exceção. Bora, bora, que aí a gente ganha. Bora fazer task. É bom que todo mundo tá fazendo task também e eu posso ver o que o Rosa tá fazendo. O Rosa entrou aqui e não tem ninguém. Bora lá, bora fazer minhas tasks. Tá aqui onde eu tenho que fazer task, meu Deus. Cadê minhas tasks? Aqui, eu tenho que jogar fora as plantas. Tenho que jogar fora as plantas. Joga fora as plantas. Joga, beleza, pronto. Próximo, onde que é a próxima task? Aqui tem task? Tenho. Ah, eu tenho download pra fazer, eu odeio essa task de download. Nossa, essa é a task mais chata que tem no Among Us. Porque eu tenho que fazer o download e depois tem que ir no upload. E essa task você não pode fazer nada. Não tem como ali mais rápido, ela tem o tempo dela. Tipo assim, bora lá, já coloquei aqui. A mira foi ajustada. O Rosa já tá aqui, já passou por um monte de gente ali e não eliminou, né? Então tudo bem. Vamos vir aqui fazer o upload. Tem o Ciano aqui fazendo comigo, eu acho. Junto o upload. Tomara que o Rosa não... Ih, Ciano foi embora. Ah, mas eu não tenho como ela me eliminar, né? Eu sou fantasminha. Agora eu só tenho que terminar minhas testes. Eu tenho que ir no armazenamento e no reator. Vamos vir aqui no armazenamento. E depois a gente vai lá no reator. Aqui eu acho que é fios. Aqui, ó. Armazenamento. Beleza. Agora reator. Bora. Rosa entrou na vente. Ele saiu aqui na Med Bay. Entrou de novo. Saiu na elétrica. Ó, na segurança. Vamos aqui no reator. Vamos fazer essa teste aqui. Engraçado que eu acho que não tinha essa teste pra fazer. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Acabou? Não, agora tem que ir lá na administração de novo e arrumar os fios. Tá, vamos lá correndo, correndo, correndo pra finalizar minhas tasks. Aqui, aqui, aqui e aqui. Vai, vermelho! Pronto. Tá, agora eu tenho que ir na cafeteria, arrumar os fios da cafeteria. E aí, acabaram minhas tasks e eu vou ficar seguindo o Rosa pra ver se ele vai ganhar ou se ele vai perder. Tomara que os tripulantes vençam. Cara, galera, sério mesmo. Para pensar. Se... Todas as vezes eu consigo fazer minhas tasks rápido e terminar todas rápido, todo mundo também consegue, mas sempre tem algumas pessoas que não fazem task rápido e a gente acaba perdendo. Faz task rápido, galera, pelo amor de Deus. Ó, o amarelo tá aqui, o amarelo acho que tá fazendo task direitinho. O vermelho, o ciano. Uai, tem muita gente viva ainda, hein? Cadê o rosa? O rosa nem tá por aqui. Ó, o vermelho tá vindo aqui por cima, cadê o rosa? Tá, ninguém tá dando de cara com o rosa, isso é bom. Isso é bom, ai, ai, meu Deus do céu. Cadê ele? Tá por aqui? Não. Ai, ele aqui! Meu Deus, ele vai pegar. Ele vai... Ai, pegou o vermelho. Já era vermelho. Nossa, agora o Ciano. Agora o Ciano. Ciano, cuidado. Cuidado, Ciano. Cuidado, Ciano. Corre. Foi pra baixo. Tá. Agora ele tá vindo aqui. O azul também. Ih, o Rosa vai eliminar o azul. Vai eliminar. Os dois estão aqui juntos, ó. O Rosa vai eliminar algum. Caraca! O Rosa não eliminou. Meu Deus! O Rosa passou dentro dos dois e não eliminou. Eu tô de cara. Então corre, gente. Vai fazer teste. Ah, é o amarelo. Caraca, o amarelo deu uma olhada no Rosa também. Meu Deus! Tá todo mundo passando perto do Rosa e o Rosa não tá fazendo nada, cara. O Rosa não tá fazendo literalmente nada. Vai, Rosa. Entrou. Entrou na vente. Entrou na vente, saiu na segurança. Vai pegar o Ciano. Não.
Vai, vai pegar o ciano. Meu Deus do céu, pegou, pegou, pegou. Ai, ciano. Tá, bora fazer task, galera. A gente tá quase vencendo por task, pelo amor de Deus. Faz task. O ciano, o rosa tá esperando alguém aqui. Faz task. Ele entrou na vente. Eu acho que essa vente, ela sai aqui embaixo, ó. Saiu aqui embaixo. Ele subiu de novo. Beleza, ele tá entrando aqui na segurança. Vai entrar na vente e vai sair. Aê! Vencemos, galera! Caraca, eu achei que a gente tinha perdido, velho. Todos os tripulantes fizeram todas as tasks. Bora então pra próxima partida. Bora lá, galera! Já encheu a sala de novo, sem enrolação. Aqui é assim, vai e volta. Ó, vou mandar um salve pra todo mundo aqui, ó. Salve, Forevinho, Guilherme, Júlia, o Danielzinho, João, Daniel, Daniel 1, Harishei e Cerejinha. Salve todo mundo, bora começar essa partida agora. Eu sou tripulante de novo. Quem é o impostor? É o laranja, o verde, o rosa. É o rosa. Não, de novo é o rosa, cara. Tá, vamos apertar o botão aqui e falar, ó. É o rosa. Vamos esquipar todo mundo. É o rosa, já falei com a galera. E bora começar o esconde-esconde na mangas. Bora lá, galera. Começou. O rosa já tá correndo atrás de todo mundo. Era o rosa na partida passada também? Eu acho que era. Caraca, o rosa foi impostor duas vezes seguidas. Tá, eu tenho que ir na elétrica, no reator, no escudos e na administração. Vamos ver aqui no escudos primeiro. Beleza, vamos lá na administração agora que tá mais pertinho. Depois eu tenho reator e elétrica ainda. Aqui é fios, tá? Vamos juntar os fios. Azul, vermelho e rosa. Beleza, tem algum outro teste aqui? Não. Bora lá agora na elétrica, né? Porque eu tenho teste lá. Caraca, eu faço minhas tasks muito rápido, velho. Eu sou um dos primeiros a terminar minhas tasks. Vamos lá, um, dois, três. Beleza, faz task aqui também, ó. Ai, meu Deus, já tem um download pra fazer aqui. Eu odeio fazer download. Mas tudo bem, faz download. Depois eu tenho que fazer mais uma na elétrica. Não, é a que eu tô fazendo agora. Depois eu tenho que ir lá no reator, na cafeteria e no motor. Ele me eliminou, cara. Não, eu tava acabando meu download. Ele saiu da vente e me eliminou. É sacanagem também ter uma task em cima da vente, né? Poxa. Tá, mas tudo bem. Pelo menos agora eu vou conseguir fazer mais rápido minhas tasks. E na última vez que eu fui eliminado também, meu time ganhou. Então a chance de meu time ganhar agora é alta também. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, pronto, pronto. Administração, motor e cafeteria. Vamos fazer aqui no motor primeiro. Vamos lá na cafeteria agora. E depois na administração, e aí acabou. E aí acabou minhas tasks. Rosa, vermelho, azul e amarelo. Pronto, agora só... Ah, ainda tem mais duas testes pra fazer. Na segurança e na administração. E o Rosa acabou de entrar na vente aqui na DM. Onde será que ele vai sair, hein? Acho que ele vai sair lá na cafeteria. Aqui? Não. Ótimo. Oh, tem bastante gente viva ainda, hein? Eu também dei mole, velho. Eu fui eliminado muito cedo, mas não tinha como eu prever que ele ia entrar naquela vente. E eu tinha que fazer aquela teste, senão a gente nunca iria ganhar. Tá, deixa eu vir aqui. É, beleza, minhas testes acabaram, ó. Tem um azul aqui no reator. O laranja, ele está indo pra cafeteria. Nossa, o rosa tá atrás do amarelo e do laranja. O rosa tá atrás do amarelo e do... Ah, eliminou o amarelo. Tá, tudo bem. Ele não consegue eliminar agora, galera, mas tem muita gente. Fica longe. O ciano tá fazendo a teste dos fios, saiu correndo. Ai, o roxo vai ser eliminado. Não, não. Pronto, correu. Correu. Tá, o amarelo não viu pra onde ele correu. O amarelo entrou aqui pra ver se alguém tinha entrado aqui. Não entrou, o rosa não encontrou ninguém. Tá, desceu e tá indo pra elétrica. O ciano acabou de sair da elétrica. Ele vai entrar na elétrica. Quem tá aqui? Não, não tem ninguém. Isso, boa, boa, não tem ninguém aqui. Ele vai entrar. Ih, entrou na vente. Entrou e saiu no Med Bay. E olha só que o roxo tinha acabado de entrar na elétrica, hein? Se o rosa não tivesse saído na Med Bay, o rosa ia acabar eliminando o roxo. Eita, eliminou o vermelho. Eliminou o vermelho. Eliminou o vermelho, mas eu acho que dá pra gente ganhar, hein? Dá pra gente ganhar, hein? É só fazer task. Cadê o ciano? Nossa, o ciano passou muito perto do rosa. Meu Deus. Tá, mas a rosa não viu o ciano porque a visão do impostor nesse esconde-esconde, pra quem não sabe, é muito pequena. Inclusive, deixa eu ir explicando como funciona o esconde-esconde pra quem não tá entendendo nada. É o seguinte, o impostor, ele tem que sair eliminando todo mundo, tá? Ele tem que sair eliminando todo mundo. Não vale sabotar. Os tripulantes não podem reportar corpo nenhum, porque todo mundo já sabe quem é o impostor. Então, o objetivo do impostor é eliminar todo mundo antes que todos os tripulantes façam todas as tasks, porque aí o impostor perde, obviamente. E os tripulantes só tem como os tripulantes ganharem fazendo todas as tasks. Não tem como ganhar ejetando o impostor, até porque todo mundo já sabe quem é o impostor. Senão não teria graça. Ó, rosa tá aqui atrás do ciano, do verde. Nossa, o rosa eliminou o ciano. Eliminou o ciano. Tá, tudo bem. Vai eliminar quem agora? Vai eliminar o laranja? Não, não, corre, corre, laranja. Boa, boa.
Boa! Ai, meu Deus, tá todo mundo aqui! O rosa tá indo atrás do roxo. Tá indo atrás do roxo. Cuidado, roxo, sai correndo. O impostor tem uma corrida mais rápida? Acho que não, né? Corre, corre, roxo. Tá, o rosa pegou uma outra passagem. Ele simplesmente pegou outro caminho e não continuou seguindo o roxo. Acho que ele não viu pra onde o roxo foi. Isso aqui eu acho que sai aqui, ó. É, sai aqui, tá vendo? Ele acabou de sair aqui. Beleza, onde ele vai sair agora? Tá procurando a galera, mas eu acho que a gente vai ganhar. Falta só mais algumas tasks. Falta só a galera fazer as tasks. Faz task, galera. Já terminei as minhas. Minhas. Falar aqui com a galera, porque aí a galera também faz task, entendeu? Sai rápido do chat. Cadê o rosa? Eu quero achar o rosa. Tá, o laranja tá escondido aqui do lado. O cinza tá aqui perto dos escudos, né? Esperando o rosa. Onde o rosa tá, hein? Onde ele foi? Eu acho que ele tá lá do outro lado do mapa. Rosa! Aqui, na Med Bay. Tá, ele tá indo lá pra segurança e o azul escuro tava lá na segurança. Mas ele mudou o caminho e agora... Eita, eliminou o verde. O verde tava escondido ali em cima. Ele acabou eliminando o verde. Tá, galera, faz task. Pelo amor de Deus, faz task pra gente ganhar. A gente tá quase vencendo. Ganhamos! Boa, galera! Vencemos outra partida! Galera, então é o seguinte, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado pra todo mundo que participou. Se você não participou desse vídeo, provavelmente você não me segue no Instagram, você não está no grupo de Among Us, então me segue lá no Instagram, compartilha esse vídeo com todo mundo e deixa bastante like se você quiser outros vídeos de Among Us aqui no canal, fechou? Não esquece do like, vamos deixar bastante like. Muito obrigado pra quem assistiu esse vídeo até aqui. Tchau, tchau e fui!